Che, tá sentindo um cheirinho de primavera? Pois olha, eu não aguentava mais andar enredado no Opala. Vamos preparando os cuidados, né, che? A São João te dá uma forcinha. Kit shampoo condicionador seda, R$7,90. Protetor solar L'Oréal, R$14,90. Tintura Beauty Color, R$7,90. Carga Gillette Mac 3 Sensitive, R$9,90. É primavera, che. Bota as tralhas pra secar o arame e vem pra cá. Rede de farmácia São João. Nesta eu confio e recomendo.